Valeu. Vamos abrir, Fafá, pra ver o que que tem. Vamos abrir. Ajuda o papai. Meu Deus, abre. Abre o resto, vai. Meu Deus, o que será que tem? Nossa! Pega aí, pega tudo. Olha, uau. Olha, pessoal. Olha. O que é isso? Vamos ver. Vamos ver o que é isso. Olha. 12 figurinhas. Que legal, Fafá. Uau. O que é isso? Pai. Um joguinho. Aqui, ó. Ó, na sua perna, Fafá. Ai. Ah, caiu. Vou virar pra você agora. Ó. Não, deu uau, não. Legal. Uau. Shopkins. Olha só que nós vamos abrir pra DADA. Olha só, DADA. Pega aqui e abre pra nós. Olha, pessoal. Opa! Relógio do papai que vocês já viram. Agora é o da DADA. Mostra pra nós, DADA, o que é? Ai, meu Deus do céu, o que será? Você já abriu? Nossa, o que é? Balinha aí. Nossa, que legal. Vira pra nós. Deixa eu ver. Que legal. Tem meu. Você também tem balinha, Fafá? Mostra pra DADA o que você ganhou. Olha, você não ganhou balinha. Ganhou balinha? Vamos abrir, que é gostoso. Tem que abrir devagar, tá? Olha o que o Fafá ganhou, DADA. Patrulha canina. Olha o dedo azar. Vai pro azar, DADA. Aqui, ó. Que gostoso. Olha só, deixa eu mostrar aqui pro pessoal. Mano, quero. Eita, de ponta cabeça. Que amor. Olha, que legal. Não. Da radar é esse daqui, ó. Usar. Esse. Tá tudo. Legal, tó, DADA. E esse aqui, ó, patrulha canina. É do Fafá, filho. Deixa eu botar aqui. Isso é um adesivo, ó. Vai tornar, filha. Deixa eu pôr. Cadê a bala? Eu te tenho que usar. Então tá bom, peraí. Vamos pôr o adesivo aqui, ó. Segura. Faz assim os dois, assim, ó. Mostra os ovinhos assim, ó. Deixa eu ver a coisa. Vai cair em tudo aí, Fafá. Deixa eu ver. Olha, pessoal, uma castanha. Fecha o ovo pra mãe pôr o adesivo. Peraí. Colocando. Pode deixar, vou pôr só aqui na tampa, aqui, ó. Olha, adesivo, pessoal. Estamos colando adesivinho do ovinho da radaça. Olha. Olha, chocolate. Ela não sabe nem colar adesivo. Não vai dar certo por causa da... Eu vou colar. Porque é no ovo todo, mamãe. Não sabe.